Galera, passei aqui rapidinho só para deixar um recado. 95% das pessoas que assistem o vídeo não são inscritas no canal. Então bora dar aquela força para ajudar o cenário de batalhas a crescer cada vez mais. Tamo junto! Não pula essa parte aqui, mano. Mancada, velho. Ô, assiste o bagulho com nós, é rapidão. Alguma vez você já estava no seu trabalho, ou você estava numa reunião de família, e aí de repente alguém fala uma frase para você, e você quis devolver um murro na cara da pessoa. Tema do vídeo de hoje, tacando o terror nas batalhas. Por quê? Às vezes você manda uma rima, manda uma parada ali, o cara leva pro pessoal, fica aquele clima estranho. Tem gente que leva pro pessoal sim, leva pro coração. Hip hop não é isso não. Você vai ver bastante rima assim hoje, só que no Rimas Elaboradas, que tem vídeo todo dia pra você. Todo dia tem vídeo, todo dia. Deixa aquele like antes, e se não, algum MC pode fazer alguma coisa aí que você pode não gostar, e aí você não vai querer dar o like. Vamos de vídeo. Você fala que eu sou persistente, isso é certo. Se todo mundo desistisse, nada nunca ia ser inventado ou descoberto. Por favor, feijão, Dima não tem preço, Dima sempre tem valor. Na verdade, agora você vê como se pedir. Agora que esse cara tem a ver com esse animal, ele tem valor, é o dono do canal. Ai, ai, é bem bom, tô tranquilo e tá legal. Ai, o Dayaluk quer ser mil graus. Só se eu prestar um óculos, na moral. Aí você vai ficar com a sua mão. Vai ficar na vontade, você quer um óculos? Ai, neguinho, eu tô suave no caminho. Eu acho que eu presto um óculos, ele vai virar o clima. Mata agora, mano, fecha de ser moleque. Não fica o chave com essa merda aí. Fechave agora, tá saindo o direito. Eu vou fazendo sem receio. Tirou o boné, com ou sem ele, você continua feio. Tá ligado, mano? Não, tá vendo o geral gritando e gostando? Tá vendo o geral gritando e gostando? Eu sou feio, as minas não tá reclamando.
sabe que é feinho e quem faz mais gostoso. Vou te contar uma coisa que eu aprendi. Antes tu era feio, agora tu é MC. Eu conheço a frase, agora eu incendeio. Antes você era feio e continua feio. Assuma, CMC não vai mudar porra nenhuma. Tranquilidade, eu sou feio pra caralho, mas tenho desenrolo, beleza é desnecessário. Maior vacilação, sua mina ficou contigo, se xingou, tô com o caixão. Ele quer explanar aqui na praça, as minas só pegam você porque quer shampoo de graça. Aí, eu achei que você era chegado no Naruto da aldeia, mas que esse papo de vídeo é só num charuto de veia. Agora eu vou te gastar, que a sua ideia foi muito feia. Você tá guardando 15 reais no Burger King na sexta-feira. Tá ligado tudo aqui, você vai ficar elegante. Ah, você acha que esse papo aqui você tá rico? O charuto é cubano, no caso o Mota tá embargando o seu butico. Falou de sapo e de tereré, que eu vou até amanhã. Mas você é virgem, tá cheio de pornô na sua memória RAM. É charuto de carne não, agora eu te mato e faço alvoroço. E você é anatomia, curte o músculo sem osso. Amigo, pra apresentar. Ah, é a anatomia que curte o músculo sem osso. E você é gordinho que curte o morango com pescoço. Hoje a Nequisquina na minha frente já vai virar fumaça. Vai entendendo truta que eu encaixei com a caixa. É que eu sou brasileiro, eu sou uma ameaça. E o capitão do time nunca vai perder a faixa. Eu que sou seu inimigo. No banco, o camisa 10 não vai voltar. Porque no campeonato a Marta não joga no lugar do Neymar. Mas a Marta tá jogando pra caralho. Por isso que agora se acostuma. Tá achando que inimigo, inimigo é o sistema. Pra mim você não é porra nenhuma. Agora eu faço você dar ré. A sererê? Ha, terre. Depois disso tudo é que o Mota vai perder. Então no caso você tá ligado que é o Zulu usando o pique. E agora você vai se lascar. Mano, só pega a visão que agora você já tomou. Agora na verdade você sabe que eu faço show. Eu nem vou me dar MD chefe, senão você vai tomar uma aula de flow. Ó, fala o que você quer rimar. Sabe que você vai apanhar. Cê não entendeu, camarada, que agora rimando eu falo que cê não tem rima a trocar. Você quer fazer on screw, sério você dê. Você acha que você tem o flow porque eu uso holofote no capô do PRP. Não é questão nem de holofote. E não é questão de você ser fraquinho e tentar forçar uma voz forte. Ei, esse cara vem falar no outro round até de puta. Timão e Pumba, só que eu chuto sua bunda e o barulho é Pumba lá Pumba. Jesus é rei, Jesus é rei, todo mundo sabe. Só que esses caras que vão perder, agora eu vou mostrando a verdade. Jesus é rei, MD chefe, Jesus é rei, pode ter certeza. Só que sua rima ruim não agradou a falada da realeza. Yeah.
vai mandando um salve aqui depois que a gente vê o vídeo é fácil porque a gente já sabe tudo que aconteceu. Então o primeiro salve que eu vou mandar direto aqui, ó, é pro menino, meu amigo Matheus. Muito obrigado aí, meu camarada, é nóis. Você sabe que o salve aqui é real, não tem essa de café com leite. Por isso que depois do Matheus, o salve é direto pro Francisco David. Ô louco, velho, você tá ficando doido. É isso mesmo, filhão, não adianta questionar nenhuma das rimas que eu fiz. Logo depois do David, o salve é pro Haroldo Diniz. Então muito obrigado aí, quebrada, tamo junto na jornada. E isso aqui foi mais um vídeo do Rimas Elaboradas. Satisfação, até a próxima, é nóis.